adoramos contar histórias emocionantes sobre famílias. Nas próximas semanas, junto com a Pernambucanas, vamos contar algumas delas aqui no programa, como a da querida Rubevânia. Ai, Rubevânia, prazer te receber. Eu tô curiosa para saber como é a sua história com a Pernambucanas. Desde pequenininha, eu ia nas lojas Pernambucanas com a minha mãe. Quando cheguei aqui em São Paulo, vi tudo novo, tão diferente, cada loja linda. Quis logo ser cliente e me senti em casa. Maravilha, gente. A Rubevânia, ela é vendedora de tapioca, gente. Ela arrasa na tapioca e é a tapioca da irmã. Você com certeza já deve ter visto ela por aí, viu? Nossa, e você realmente faz parte da família. E Rubevânia, me conta o que te faz dizer. Hoje eu vou passar numa loja Pernambucanas. Então, ter o cartão da loja é muito bom, né? Porque a gente pode fazer nossas compras, pode parcelar. E nesses momentos difíceis que estamos atravessando, podemos parcelar nossas compras sem comprometer o nosso salário, é muito bom, né? Então saio de lá com a sacola cheia, feliz e contente. Também tem o vendedor Celso, que é atencioso, né? Carinhoso, que nos dá uma atenção maravilhosa. Que amor, gente! Que incrível, Rubevânia! Muito obrigada por compartilhar a sua história e até a próxima, viu? A Pernambucanas está junto para o que der e vier. Vai lá, Ana Flávia, a bailarina que fica brava e coloca as pernas lá pra cima. O que é isso, Ana Flávia? Você normalmente faz isso em casa? Eu fico nervosa, daí eu não sei, é o jeito de expressar minha raiva, meu nervosismo, minha ansiedade. Entendi. Aliás, eu queria mostrar pro pessoal que tá em casa os melhores momentos de vocês. Olha. Vou tá lá na tua massa. A massa que tava no fogo. A massa que tava no fogo. A massa que tava no fogo. Mô, não mexe nisso agora. Você falou pra pegar, ué. Você tá perdendo tempo. 5 minutos. Aí. Naquele beleza. Show. Pronto, vai, agora eu vou conseguir trabalhar. Vai. Não se faz isso na reta final, Anderson. Meu Deus do céu. Eu vou te falar, Ana, cada grito que você soltava no ouvido do seu marido... Menina do céu!